Existe uma técnica para que você possa cortar o cabelo e já deixar ele guardado para que ele possa ser utilizado, tá? Numa doação. Qual que é a tua motivação, o maior objetivo de você estar fazendo essa ação? Eu já cortei uma vez e eu vendi o meu cabelo. Tipo, não precisava daquele dinheiro. Poderia ter doado a primeira vez já. Então eu posso cortar e fazer uma coisa, uma ação nobre, no caso. É, a todo momento nós, profissionais, nós cortamos cabelos. E mesmo o cabeleireiro hoje não se dá conta o quão bem pode fazer esse cabelo para uma pessoa que precisa, né? Teu cabelo, ele cresce todos os dias, de 1 a 1,5 centímetros todo mês. Então você corta, depois ele cresce de novo. Você sempre pode ter um cabelo comprido ou não, né? Mas pessoas que estão com algum tipo de doença, elas não têm essa oportunidade, né? O cabelo não cresce mais, né? Então é interessante mesmo elas se verem bonitas de novo, né? E parabéns pelo teu gesto. E parabéns você, profissional, também, que faz o mesmo. Qual que é a técnica? O cabelo molhado pode? Não pode. Lavar primeiro o cabelo da cliente para depois você cortar, mesmo que ele já esteja preso? Não pode. Depois, quando vai secar esse cabelo, ele embaraça e por muitas vezes o cabelo acaba se perdendo. Não pode. Então o profissional que faz a costura depois do cabelo lá para criar a peruca, ele não consegue fazer, porque o cabelo, ele foi depois secado de uma forma que embaraçou tudo. Não pode. Qual que é a técnica que você tem que usar para que você possa usar esse cabelo depois para esse propósito? Eu mostro agora. O que é importante? Antes de você prender o cabelo, você precisa saber qual que é o corte que você vai executar. Porque se você prende um cabelo numa altura e depois você faz um corte bem mais curto, você acaba perdendo o cabelo e você poderia estar doando um cabelo maior. E se você corta também numa determinada altura e depois não dá para fazer o corte que você quer, porque ele ficou com mechas curtas demais. Então você precisa ter essa noção. Nesse caso aqui, nós prendemos uma altura e deixamos um comprimento alongado ainda aqui no rosto. Por quê? Porque ela vai ter uma ponta mais alongada no rosto. Então essa ponta aqui eu quero usar. E se eu fosse prender também, ia sobrar uma mecha muito curta, que ela está repicada, então eu não iria conseguir utilizar. Então eu deixei esse comprimento aqui que está no rosto. E toda a parte de nuca eu vou tirar aqui de 1 a 2 centímetros acima do elástico, tá? Para que essa mecha não possa ser doada. Amigos, a transformação está pronta. A Amanda já está com um novo look, está estilizada, com o cabelo mais curto, está se amando e ela está amando ainda mais a oportunidade de entregar agora o cabelo que fez parte de você durante um longo tempo, né, para pessoas e crianças que realmente precisam. Essa é uma ação que todos nós, profissionais cabeleireiros, precisamos pegar para a gente. Nós cortamos cabelos todos os dias. Se sobra uma mecha acima de 15 centímetros do cabelo que você cortou, guarde. Em outubro agora nós teremos Outubro Rosa, que é um mês em que nós pensamos muito nessa ação. Mas todos os dias nós cortamos cabelo. Então se você corta um cabelo
e tem um pouco mais de 15 centímetros, guarde essa mecha, guarde as mechas e entregue para a entidade. Nós deixaremos aqui no vídeo o número que você pode ligar e que você pode doar. Além disso, existe um evento que nós estamos organizando para que você também possa levar a mecha e que você terá desconto no evento fazendo essa ação. Nossa, estou me sentindo muito feliz de poder doar o meu cabelo, muito mesmo. E sobre o meu cabelo, tá divo. Estou amando ele demais, demais. Está muito bom. Dá uma voltinha aí para o pessoal ver como é que está esse cabelo. Foi muito bom fazer parte desse momento com você e você ter tomado essa ação, que é algo realmente importantíssimo e será importante na vida de algumas crianças que receberão, tá, essa doação. Qual é a mensagem que você tem para passar aí para os profissionais que têm essa oportunidade, além de mudar vidas e mudar estilos e aparência, como foi o teu caso, de também fazer uma ação como você está fazendo e que você está tomando à frente, está nos mostrando a importância disso? O que que você tem a falar para todos nós, tanto para o profissional que tem essa oportunidade, quanto para cliente também que pode ajudar? Quem puder doar, faça, porque é muito bom. Eu estou me sentindo muito feliz de poder doar o meu cabelo e quem receber também vai ficar mega feliz. Então, o profissional ou o cliente que resolver, por favor, todos vão agradecer. Essa é uma dica e faça você também.